Então, já tem alguma ideia do que significa escutir? Escutir? Sei não. Discutir? Deixar de discutir, sei lá. Alguma coisa a ver com discussão, alguma coisa do tipo? Não. Tem alguma coisa a ver com escultura? Quem explica pra gente é sempre ele, o professor Toguinha. Devo, não nego. Pago quando puder. Para o judiciário, esse ditado popular não pode ser aplicado. O termo escutir é usado quando a justiça faz com que os bens de um devedor sejam vendidos para pagar a dívida.